Pessoal, questão 107 do caderno cinza diz assim: o sonorizador é um dispositivo físico implantado sobre a superfície de uma rodovia, de modo que provoque uma trepidação e um ruído quando da passagem de um veículo sobre ele, alertando para uma situação atípica à frente, como obras, pedágios ou travessias de pedestres. Ao passar sobre os sonorizadores, a suspensão do veículo sofre vibrações que produzem ondas sonoras, resultando de um barulho peculiar. Considere um veículo que passa com velocidade constante igual a 108 km por hora, olha aí galera, 108 km por hora, sobre um sonorizador cujas faixas são separadas por uma distância de 8 centímetros. Olha só a diferença entre as unidades, quilômetros por hora para velocidade e centímetros para distância. Aí ele diz assim: a cujas faixas são separadas por uma distância de 8 centímetros. A frequência de vibração do automóvel percebida pelo condutor durante a passagem neste sonorizador é mais aproximadamente de 8,6, 13,5, 375, 1.350 ou 4.860 Hz. Então vamos aqui para a gente ver aqui a solução bem facilzinho, tá bom? Então, primeira coisa da prova é que a gente tem que analisar que a velocidade, né? Ele deu a velocidade em 108, 108 quilômetros por hora. Então, tem aquela regrinha que a gente vai dividir por 3,6. Fazendo essa divisão, galera, por 3,6, isso aqui vai me dar 30 metros por segundo. Ah, outra coisa também que ele falou foi em relação à distância. Peraí que tá só isso. A distância, que eu estou segurando com a mão, galera, é de 8 centímetros, que eu vou ter que transformar essa distância em metros, que vai me dar 0,08 metros. É só dividir por 100. Então, essa faixa de emissão, esse comprimento de um sensor para o outro, vai me ser o comprimento de onda, né? Ou seja, essa distância daqui para cá é 0,8, eu vou ter o lambda aqui. Então, a gente tinha lá a equação, ó, da onda, velocidade é igual ao comprimento de onda multiplicado pela frequência. Quanto era a velocidade, pessoal, do meu problema? 30. E a distância aqui vai me dar de 0,08 vezes a frequência. 0,08 está multiplicando, vai passar a dividir. Eu vou ter 30 dividido por 0,08. Isso aqui vai me dar uma frequência de 300, aproximadamente 375 Hz. Então, letra C de coração. Valeu, galera!